Digo isso, dito aquilo, fico solto, mas consigo me prender. Nunca, quase sempre só, só para às vezes esquecer, de esquecer. Risco, quero correr, quero viver, pago pra ver. Arrisco, corro riscos, la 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 la. Corro risco, risco se meus feitos, meus jeitos possíveis de ser, feitos de ser. Olá, o Arte Noir apresenta hoje Lu Toledo e Fred Reis. Meu amor, deixa eu chorar até cansar. Me leve pra qualquer lugar, aonde Deus possa me ouvir. Minha dor, eu não consigo compreender. Eu quero algo. Bem, hoje eu tô super feliz aqui mais uma vez, porque é ótimo trazer gente nova, convidados diferentes, apresentar músicos e cantores que nem sempre têm a oportunidade de frequentar a mídia, né? E hoje eu estou com dois queridos convidados e amigos, a Lu Toledo. Tudo bem, querida? Tudo bem, boa noite. E o Fred Reis. Tudo bem, então, boa noite. Sejam bem-vindos. Bem, estão aqui acompanhados por um time de músicos excelentes, né? Vocês vão ver aí durante o programa. E com músicas maravilhosas. Vamos começar a conversar um pouquinho aqui com a Lu Toledo. Tudo bem, querida? Ô, Lu, você e o Fred, né? Vocês são, digamos assim, nasceram desse universo musical meio que gerado lá da Escola da Babaia e têm em comum a questão de serem, até hoje, né, alunos da Regina Milagres, de técnica vocal e tal. Mas a sua história mesmo começou quando? Bom, com 15 anos eu ganhei meu primeiro violão. Eu ficava, via meu tio tocar e ficava louca para aprender. E ficava, minha mãe me deu um violão com 15 anos de idade, quando eu fiz meu aniversário. E daí para lá, daí para cá, eu não parei mais. Né? Isso que despertou, né? Mas isso, você é de Betim, estudar, não é isso? Sim, sou de Betim. Nasceu em Betim? Sim. Você ainda mora lá? Eu moro lá e cá, porque a minha família tão toda pertinho, é de lá, e, né, eu trabalho aqui, então eu fico lá e cá. E você, Fred? Você é de BH? Sim, eu sou natural de Belo Horizonte, né? E hoje resido em Sete Lagoas. Em Sete Lagoas. Isso. E quando é que começou esse seu interesse pela música? Bom, vem também da adolescência, aí escutando CDs, escutando, né, artistas que me influenciaram, né? E com já uma vontade de cantar também. Sim. Né? Agora, isso aflorou verdadeiramente na faculdade, que a gente tinha um grupo que sempre se reunia para fazer uma roda, e aí o pessoal cantava. Eu falava, nossa, isso é muito bacana, acho que eu quero ter isso também como parte, né? Como uma outra carreira. Sim. Então, surgiu daí. Começou dessa história Começou toda. Começou daí. Ô, Lu, você tem uma vertente, digamos assim, mas para a compositora, né? Você canta e compõe também. Esse lado de compositora surgiu nessa época também, lá pelos 15 anos, ou isso é coisa mais recente? Bom, surgiu há uns 13, 14 anos, quando eu conheci o meu amigo Mestre Jonas, que faleceu, né? E o Jamil Guerra, que eram amigos, a gente estava sempre juntos. E como eu tinha muitas poesias... O Jamil é esse que está ali no cantinho, Sim. né? Tudo bem? Seja bem-vindo, querido.
como eu tinha muitas poesias, né, eu sempre escrevi muito, e o mestre Jonas começou a me estimular a experimentar mesmo, sim, né, uhum, como eu estava sempre no meio musical, e então eu fui estimulando a experimentar mesmo, a compor, né, a fazer melodias em cima já de algumas letras que eu tinha. Uhum. Né, primeiro começou aí. A poeta. Sim, primeiro começou a poeta. Que foi a primeira manifestação que você teve, na digamos assim, mais artística. Sim. Ah, uhum. Então, okay. E você, querido, que influências que apareceram na sua vida? Assim? Eu estava lendo no seu release, a turma é da pesada, né? Milton, Elis, Betânia, digamos, essa turma que formou essa sua trilha musical? Exatamente. Eu comecei a cantar, inclusive, muito influenciado pela voz do Milton. Uhum. Né, eu ouvia os CDs do Clube da Esquina, mas mais especificamente do Milton, né, uhum, que acho que foi o primeiro artista de MPB pelo qual me apaixonei. E, a partir daí, até por ter várias gravações de canções do Milton também pela Elisa, aí foi puxando todo um fio. Né? Uhum. Mas surgiu exatamente por essa coisa de eu perceber na voz dele algo que eu acho que é absolutamente diferenciado. Uhum. Né? E aí eu fiquei pensando, bom, eu acho que é esse o caminho que eu quero trilhar musicalmente. Maravilha. Né? Essas foram as influências iniciais. Querido, segure um pouquinho esse papo aí. Eu queria dar um recadinho para as pessoas que estão nos assistindo, que é sobre a campanha Faço Parte. Pois é, a gente está sempre falando dessa campanha aqui, e ela é muito importante. Ela está abraçando novas frentes de trabalho e está contando com vocês, hein, para continuar essa missão evangelizadora. Com os recursos arrecadados, além da manutenção dos veículos de comunicação, como a Rádio América, TV Horizonte, a Rádio Cultura, a campanha também é responsável pela construção da Catedral Cristo Rei, né, que é um projeto belíssimo que o Niemeyer deixou, e a revitalização do Santuário Estadual de Nossa Senhora da Piedade, lá em Caeté. Uma nova missão que exige novos desafios e precisa de muito mais pessoas apoiando. Por isso, você está sendo convidado a fazer parte dessa história que está sendo escrita agora na Arquidiocese. A doação pode ser feita por meio de um boleto mensal ou por um depósito bancário. Já está aí na telinha as informações, o telefone 3209-3559. Faça parte hoje mesmo. Bem, nós vamos encerrar esse primeiro bloco com uma mega canção, né? O Corsário, na voz do Fred Reis. Vamos lá? Vamos lá. Meu coração tropical está coberto de neve e mar. Ferve em seu cofre gelado, a voz vibre, a mão escreve. Mar, bendita lâmina grave que fere a parede e traz as febres loucas e breves que mancham silêncio cais. Roserais, nova Granada de Espanha, por você, eu, teu corsário preso, vou partir a geleira azul da solidão e buscar a mão do mar. Arrastar até o mar, procurar o mar. Mesmo que eu mande em garrafas mensagens por todo o mar, meu coração tropical partirá esse gelo. Garrafas de náufrago e as rosas partindo o ar. Nova Granada de Espanha e as rosas partindo o ar. Roserais, Nova Granada de Espanha, por você, teu corsário preso, vou partir a geleira azul
da solidão.